normal do GS é carregar a segunda e ele... Exatamente. Yeah. Started from the mud, now you see us going up. Numbers never lie, now you see us blowing up. People used to front, now you see them showing up. So what's up? I've been down and out, but look, keep it a buck, I don't fuck with these niggas. Always been one up on all of these niggas. They be trying to front for all of these bitches, but I ain't got time cause they all in they feelings. Ice of the gang and we making a killing. It's 2020 and they notice the vision. You be the hero. Cavalinhos. Quem só conduziu carros novos não sabe o que é conduzir um carro destes. Exatamente. Não sabe o que está a perder. Eu aos 50 anos consegui dobrar para me sentar aqui dentro, meu amigo. Vais andar nele. Eu vou dar a lume a muitos gajos. E ó cota, embrulha. É mesmo isso. Velho gás. Olha, aqui... Aqui é que ele enrola. Muito bom, meu. Muito bom. Este carro, ou é seja... Lá, isto andar no banco do pendura... Ai, até está arrepiado, ó. Não é a mesma coisa que estar aí. É, ao lado, é sempre lixado, né? So we all touch a million, don't ever forget. But we probably forgive him, my nigga, I'm living. Taking the cards that was given, my blessings is